Tem que ouvir isso, o cara não sabe nem andar direito. Tá gravando, velho. Ó, o Mendes saindo ali, ó. Já tomou uma gorfada já. Pra ficar esperto. Bom, se eles gorfaram, a gente pode avançar, né? É, verdade, verdade. Aí, entrou mais um lá, ó. Deixa o cara entrar e a gente rusha. Vamos por dentro mesmo, esses caras são noob, não sabem fazer nada não. Ah, você disse não ser, mestre? Vou adicionar esse Mendes aí, mano, gente boa. É, ele é gente boa mesmo, pode crer. Ele parece ser um dos caras que é certo de jogar com a gente. Pode crer. Jogar sempre que a gente... Aí, Ih, Zeke entrou, moleque. Tem pipe aqui, mestre. Pega pipe aqui, ó. Aqui, cadê? Pipe aqui, ó. Pegou mole já, alguém? Já, eu tenho. Eu tô com uma e o Mendes também. Ih, o Zeke entrou no left. Vou quicar esse The Dias. Porra, o cara tá com muito alto, velho. Esse The Dias, não sei o que. Pô, só arma ruim, vou de sniper. Caraca, o que o maluco tá fazendo lá, mano? Deixa o cara drogado. O Smoker é o racista lá, ó. Boa! Nossa. Caraca. Galera é braba, hein? Galera é braba. Nossa! Bora, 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 bora. Lá meti a carinha, botei a mirinha rapidinho e tal. Quebrei o Smoker. Fechar as portas sempre quando é passar, é tanque isso, né, não, não? Não, tá com som de tanque, não. Senão estaria tocando... Você gosta desse sniperzinho, Atos Preto? Curte? Oi? Atos blocando aí, o Hunter. É, sempre, sempre, é bom, né? Você gosta desse sniperzinho preto? Você não prefere Military? Esse? Puta. Military? Ah, esse preto grandão que a gente tá usando, Tec-Tec. É o Military, eu gosto dele, pô. Acho que o outro é melhor, não é não? Ih, eu acho que vai ter tanque. Mais dano. O outro dá mais dano, não dá? Eu tô ouvindo barulho de tanque. Tanque, eu acho. Ou não? Não, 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 era barulho de infectado. É infectado. Acho que é boomer. Tem um boomer. Não, não, era infectado normal fazendo o barulhinho dele. Era infectado normal quando ele fica assim, ó. Ah lá, matei o boomer, era boomer, porra. Ah não, lá em cima. Eu pensei que você cima. Falou do lado do caminhão, pô. Matei o boomer. Bora. Hein? Eu acho que o outro sniper dá mais dano que esse, não dá? Não, não, esse dá mais dano, mas o outro é... Ah não, o outro dá mais dano, porém esse é mais rápido. Exato. É, é. Eu gosto desse porque ele é mais rápido. É, o outro é lento pra caralho mesmo. É. Olha o smoker, hein? Cuidado. Tem smoker não, tem. Puta merda, ui, salvaram na hora. Foi eu. Salvaram na hora, mano. Eu tô ligado, né, velho? Por muito pouco. Boa, boa, boa. Cagado, velho. Cagado. Pô, não era pra atacar aqui, ó. Tem um jock aqui, mano, bolado. Se ele souber, pipe, se ele souber usar o jock, ele vai conseguir pular aqui em cima. Mother of Morphers. Pode gastar bala aqui que tem bala ali embaixo, né? Nossa! Caralho! Acabou! Acabou! Foi pro vídeo essa? É tetra! Eu até pensei que fui eu, mano, que eu tava atirando assim, ó. Eu já tava mirando nele do sniper lá fora, cara. Aí na hora que ele apareceu eu tentei dar o head, mas não consegui. Olha lá, por que esse maluco foi pra lá, velho? Vamos lá abrir. Vou com você, Atos. Eu tô aqui embaixo com ele. Tem um jock aqui, tem um jock aqui, cara. Tem um jock aqui, ele vai me pegar. Eu tô aqui embaixo. Pô, você foi por onde, cara? Matei o jock. Eu ia abrir a porta, caralho. Ah, tá. Pensei que você fosse descer. Eu desci pela janela, pô. Abre aí que eu tô aqui. Olha lá. Ah, o cara já ficou down, mano. Olha só. Pô, cara. Bora, bora. Ficar aqui não. Tô doido. Toma cá aqui, ó. Pra relaxar. Go, go, go. Pô, esses moleques, eles gostam de ficar narrando mesmo o jogo. Ih, lá, o smoke lá atrás, mano.
Cuidado com o jovem. Sai, zumbi, caramba, zumbi trava muito. Mata esse zumbi aqui, cara. Que chato, velho. Ah, que isso, cara? Olha só. Nossa, gente. Deixei ele me pegar pro cara não ficar incapacitado. Olha porra, só. Não vai sair daqui, não? Eu fiquei na frente do charge porque se pegasse o cara ia ficar preto e branco. Olha a doideira, mano. Ah, caraca. Ninguém dá cover, não, velho. Porra, mano. Caralho. A gente consegue andar, caralho. Cortei a língua do smoke. Pô, os caras ficam pra trás toda hora, cara. Pô, olha só, o que o cara foi fazer na outra sala, velho? Olha isso. Fica junto, gente. Fica junto. O cara vai morrer aqui, mano. Pra que que volta? Não volta não, galera. Pô. Vamos ficar junto. Voltando, cara. Puta que pariu. De novo, Joker. Oh, pô, ninguém maluco... vai ajudar, não? O maluco se curando enquanto vem Hunter, vem Joyce, olha só. Bora. Bora, bora, vamos andar, pelo amor de Deus, gente. Boomer. Passa direto, filho. Otário. Sabia, explodiu o Boomer. Deixa eu me curar aqui enquanto isso. Bora, bora, bora que dá. Caraca, lá, o One de novo lá atrás, velho. Ó, caralho, eu vou deixar esse cara pra trás. Vambora, mestre. Olha que lento. A gente vai acabar morrendo com esses caras. Despedreiro. Poxa, eu peguei esses tanque, caras. Tanque. Tanque? Não tô ouvindo a música não, não sei porque, às vezes eu ouço. Não tô ouvindo a música não, velho. Era pra tá tocando a música aqui, não tá não, velho. Mais um Hunter pra quanto? Caralho, matei uns 1000 Hunters já nessa campanha. Ele é o caçador, mas eu sou o predador, né, Atos? Pode crer. Nós somos os predadores. Aqui, mira laser aqui, hein. Show. Boomer. Atrás, velho. Tem charge. Um charge aí. Tem. Olha ele aí, ó. Porra, como que os caras caem nessa parada? O charge dando a volta aqui. Pode crer. Bora, gente. O cara já caiu lá embaixo já, hein. Espera. Mata o smoke primeiro. Vai embora. Olha, o cara desceu, mano. Só acho que eu consegui tirar o smoke, velho. Matar, velho. Senão eu tava morto. Eu ia ficar... Headshot nas Peter, aí produção, edita isso daí e dá um replay aí no headshot nas Peter aí. Caraca, aí headshot nas Peter e no Hunter, velho. Vambora. Ué, por onde que é essa? Não, por aqui, pô, por aqui. Bora, time. Aqui, gente, é aqui. É aqui, pô. Ah, tá. Vocês estavam falando com... Cara, eu vi um barulho de Hunter, velho. Olha o Jockey. Peidou o Jockey. Peidou. Olha o zumbi atrás dele. Foi. Porra, a Kaku mira laser fica roubada, velho. Ah, sniper também. Roubadíssimo. Vou até deixar esses troços para pros noob pegar. Boomer! É melhor matar o Boomer primeiro, não Hunter. Bora. Olha o charge ali. Putz, ferrou. Que
que adrenalina, vambora, gente. Caraca, aí, enquanto eu não pegar ele. Charge vai vir aqui. Eu vou por aqui, você vai pelo lá, mestre. Ah. No problem. Boa, mestre. Vamos subir. Vai vir um Joker daqui de cima, hein? Cuidado. Boomer, Boomer ali. Boomer já foi. Boa. Ah, zumbi, me atrapalhou, cara. Qual foi? Matei o Joker. Bora. Cadê a galera? Ah, tá aqui em cima? Tá, então vai. Get to the hospital. Hell yeah! Cadê o cara, velho? Vambora, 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 vambora. Reloading. Come on, everybody, inside, inside. Reloading. Let's get inside. Charger. O cara tava doido pra entra, entra, mestre. Let's get inside. Pô, aí, mestre, entra logo os troços, cara. Eu vomitava, cara. Explodiu, não tô vendo nada. Ah, tá. Aí. Ah, pô, tá fechando a porta. Para aí, pô. Espera, espera, não fecha não, caramba. Foi, foi. Agora é a hora. Boa, boa. Pô, galera muito nervosa, mano. Caralho, não tô gastando kit não, velho. Aí, o racista tá doido pra que o negão não entre na safe. Deixa o negão, rapá. Me deixa, rapá. Aqui vai fazer aquele esquema, mestre. Pô, não tem um charge, velho. Olha só. Que esquema? Vamos. Mas não tem charge. Porra, não tem charge. Porra, não tem charge, velho. É isso mesmo, é isso mesmo. Mandei mal. Não, a vida do Luiz. A vida do Luiz foi lá pra baixo, mano, tá boa. Ó, ele tá se curando, ele tá sozinho na safe se curando, olha isso, velho. Vou pegar ele na safe de novo. Menos um kit. Eu tô de... Aí, eu vou cair do prédio, hein? Será que eles conhecem essa? Quero ver, hein? Pô. Caraca, passou! Demorou pra caramba pra frente. Boa. Enquanto eu tava caindo, não tava dando pra cuspir não, mano. Meu Deus. Luiz foi pro saco de novo. Só entendo o saco dos caras com smoker. Que foi esse joke aí? Foi Mendes. Boa. aqui. Reloading. Ah, vou de trás pra frente, velho. Vai, Bill. Vai lá. Vai, Bill. Ah, dei mole. Vai, Bill. Dei mole, porra. É o Bruce Spears. Que isso? Não consegui tombar, velho. Olha isso. Mesmo batendo no caminhão lá. Tombou. Boa. Boa, espírito. Ai, ai. A galera fica nervosa. Nossa, olha. Que isso, cara? Esse é muito noob, velho. Quem foi que tá com essa molotov, cara? Aí, vou ficar com o smoker aqui, hein? Será que eles conseguem subir, velho? Sei lá, mano. Vou ficar aqui. Puxa alguém aí pra me golfar. Isso, garoto, bom. Cadê você? Traz aqui pra casinha. Ah, não, deixa. Eu golfo de novo.
Pô, mestre, você podia ficar escondido, cara. Não, o cara ali, ó, o cara vai te ver. Ah, mentira, cara! Caraca! Ô, o maluco lá sozinho, mano. Pô, o maluco tá passando lá, ó. Ele vai abrir a porta. Não, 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 não! Não vai, não! Ah, bosta, abriu. Já era. Tá aí, vou convidar o Zeke, mano. Aí, pega um que eu pego o outro. Boa! Acabou. Ah, peguei na hora errada, o cara vai me matar lá, acabou. Eu pego ele. Droga, o cara tá avançando, hein. Todo mundo morto. Vai, Hunter, vai, Hunter, vai, Hunter. Boa! Nice!